Então, gente, ninguém fica feliz quando acontece alguma coisa errada, dá algum problema. Porém, o rolamento do girabrequim que fica aqui embaixo aqui, ele estourou, né? Eu acredito que deve ser só o rolamento. Eu vou ter que desmontar toda a moto, todo o motor, desmontar ele em duas partes para puxar esse rolamento para fora, né? Eu vou ter que tirar essa parte aqui, tirar essa engrenagem aqui para ficar mais fácil para puxar ela lá. Trocar o rolamento, que deve ser uns 50 reais. Se for o girabrequim, deve ser mais uns 100, 150, né? E ver se não danificou, se não arranhou a camisa lá e tal. Vou ter que desmontar todo o motor por um problema de 50 reais. Mas é um problema que pode danificar todo o motor. Então é melhor você desmontar todo o motor e tal e trocar peça do que você rodar com o motor até o motor explodir, né? E cara, isso é um BO, isso aqui é uma bomba. E a moto, ela tava com barulho estranho, ela tava roncando, não sabia se era a válvula tava desregulada de novo. Eu tava morrendo de medo que era a camisa aqui que tá quebrada. Aqui tá espanado os parafusos, vou ter que colocar, vou ter que comprar uma parte de cima aqui, vou ver se dá pra comprar, né? E vamos lá, gente, vamos se virar, né? Falou aí pra vocês.